assistiu? Cê é louco, meu Deus. Fala meu parceiro, tudo certo? Eu me chamo Gil Cleice, sou um dos donos aqui da Vision Joias 18K e eu quero mostrar aqui pra vocês, rapaziada, um pouco dos nossos envios, tá? Aqui a gente tem 5 envios aí separados para ser enviado via Sedex, tá? Temos pedidos aí para São Paulo, Bahia, Minas Gerais, tá? E aqui na nossa loja a gente faz o envio com código de rastreio, tá bom? 100% seguro, com total prioridade aí para o nosso cliente. Se você tem interesse e quer fazer a compra no nosso site, você pode pagar no Pix, no cartão de crédito. De qualquer forma aí, a gente vai estar enviando seu pedido em menos de 24 horas com código de rastreio, tá bom?